Fala galera, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Tudo tranquilo? Como é que foi a semana de vocês aí? Boa? Já estamos aí fechando a penúltima semana do mês de junho e vamos entrar para a próxima semana, esperando que tenhamos todos, né, excelentes resultados nas nossas operações de swing trade, certo? Muito bem, este é o sábado em ação, Hoje um pouquinho diferente, vamos fazer um programa gravado para vocês aqui, porque eu estou em viagem, mas não quis deixar de fazer o nosso trabalho aqui juntos e analisar os principais ativos que podem dar oportunidade para Swing Trade na próxima semana, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer o nosso sábado em ação juntos. A gente vai analisar um pouquinho os ativos em tendência de alta no gráfico diário e também no gráfico semanal e que podem nos dar uma oportunidade de Swing Trade a partir de segunda-feira, certo, pessoal? Vamos nessa então, fazer pelos próximos minutos aqui o nosso programa juntos. Claro que eu sempre peço a colaboração de vocês, deixo o um comentário de vocês aí, que depois de uma oportunidade ao vivo a gente comenta, discute, né, analisa aquilo que vocês pedirem, tá bom? Vamos nessa então, vamos juntos. Muito bem, eu sou o Henrique você está no canal Viver de Trade seja muito bem-vindo eu já te convido se você estiver chegando agora aqui começando a conhecer o nosso conteúdo através deste vídeo para um pouquinho já se inscreve aqui no canal ativa o sininho das notificações e marca a opção todos que aí sempre que tiver um vídeo novo seja ao vivo seja gravado você vai receber a notificação e claro meia hora antes né normalmente o YouTube manda para você e aí você vem participar com a gente para que você possa deixar o seu comentário deixar a sua Percepção, sua observação, a sua crítica, sem problemas, pode falar, né? Caso você tenha alguma coisa para falar, pode dizer, não tem problema, eu sempre gosto de conversar com as pessoas, claro que seja uma crítica bem fundamentada, não tem problema nenhum, pessoal, nenhum, tá? Então é só que você participar conosco, e claro, você que já é o nosso assinante aqui há mais tempo no canal, eu sempre não. Não posso esquecer, né, pessoal? Não posso esquecer de agradecer a todos vocês, porque é por conta de vocês que nós estamos aqui, tá? Então, mãe, muito obrigado sempre, é um prazer enorme, uma honra muito grande e, claro, que uma responsabilidade maior ainda para que a gente faça esse trabalho juntos aqui, certo? Muito bem, é, eu estou fazendo, enquanto eu estou olhando na tela aqui, eu quero mostrar para vocês o seguinte: nós estamos com uma campanha aqui, já falei para vocês, né, de atingirmos nos próximos meses, nos próximos dias, sei lá. O quanto a gente conseguir fazer aqui, o nosso 50 mil inscritos, né? Caso a gente chegue nos 50 mil inscritos, a gente vai abrir para vocês uma turma do programa de imersão e mentoria. E dentro desse programa de imersão, eu vou liberar 10 vagas do treinamento totalmente free, tá? Vai ser totalmente online, do mesmo modelo que nós fazemos quando nós fazemos no presencial, só que ele vai ser totalmente free, tá? Então vamos lá. A campanha é o seguinte: imersão e mentoria, análise técnica é um programa de 30 horas, 18 horas de imersão no fim de semana e mais 12 horas em encontros semanais, tá? Quando nós atingimos 50 mil inscritos aqui no canal, nós vamos abrir as inscrições, vamos programar a data direitinho e abrir as inscrições para vocês, tá bom? Vamos acompanhar quando nós estamos a evolução aqui, olha lá. No dia 14 de maio tínhamos 43.657 assinantes, no dia 20 aumentou um pouquinho para 690 depois no dia 27 de maio 43763, no dia 3 de junho 43829, dia 10 de junho 43895, na semana passada 43945 e hoje 44003 inscritos no canal. Então, estamos aí com uma evolução importante, ainda faltam 6000 inscritos aqui no canal, assim que nós atingirmos esses 50 mil, a gente abre as inscrições. Então, você que ainda não é inscrito, já convido você então, se inscreva para que você possa participar desse treinamento, tá? Quando a gente for fazer o treinamento, atingindo 50 mil, a gente vai trazer aqui o um número e abre as inscrições. Como é que nós vamos fazer? A gente coloca normalmente, como nós fazemos sempre, a inscrição pela Simpla e eu vou gerar um cupom de desconto limitado a 10 vagas totalmente free. Coloco esse cupom de desconto aqui na descrição do vídeo. As primeiras 10 pessoas que acessarem e utilizarem esse cupom garantem a sua vaga, tá bom? As outras vagas vão ter o valor normal, enfim, todo mundo participa, só que dentro dessa turma vai ter os 10 lá, que vão ter a opção de trabalhar gratuitamente, tá bom, pessoal? Vai ser assim, para ficar mais fácil, democrático com todo mundo, né? É melhor, ok? Muito bem, vamos nessa então. Vamos lá. Semana do dia 26 ao dia 30. Hoje é sexta-feira. O pregão ainda não está aberto. Eu estou gravando esse vídeo um pouquinho mais cedo antes do pregão abrir. É, então vamos fazer uma análise aqui dos ativos em tendência de alta e que podem dar uma oportunidade. Então, sempre que eu fizer análise aqui agora, tanto pelo gráfico diário, principalmente pelo gráfico diário, nós estamos considerando a quinta-feira, né, o fechamento da quinta-feira e uma possível movimentação de sexta-feira, para então se preparar para a segunda, tá? O que está no semanal fica um pouquinho mais fácil da gente avaliar, ok? Muito bem. É, estes ativos que a gente analisa aqui, com inclusive com a participação de vocês, eles sempre entram na planilha de swing trade, planilha de swing trade que está pronta já, semana 4 de junho, eu já deixei prontinha aqui, vazia, para que a gente comece a partir de agora fazer a avaliação desses ativos e colocar na planilha. Aqui embaixo são os ativos do mensal, que eu estou deixando em todas as abas do... Das semanas para que as pessoas possam acompanhar, tá? E eu venho atualizando aqui. Então, essas entradas que aqui aparecem são entradas pelo mensal. Algumas delas já ativaram. Olha só, algumas até atingiram alvos, outras ainda não. Como nós estamos falando de gráfico mensal, temos que esperar até o dia 30 de junho para que a gente possa analisar a barra do mês, tá? E aqui estão os ativos que nós selecionamos para o mês de junho. A operação pelo gráfico mensal. Mas a nossa semana aqui a gente sempre fala do gráfico diário e semanal. Então, ok, prontinha a planilha. Se você ainda não é assinante da planilha e quiser assinar já para começar o mês de julho com essa planilha toda semana para você, é muito fácil, pessoal. Acesse o site que está aqui. ViverdeTrade.club, tá vendo? Ao clicar nesse link, você vai cair nesta página e você pode buscar aqui a opção planos ou simplesmente rodar para baixo e vem aqui na planilha de swing trade. Vou passar direto aqui para ficar mais fácil, ó. Planilha de swing trade, tá? Nas linhas infer... superiores, nós temos os planos de day trade, tá? Os indicadores de day trade que estão bombando, PDT Quant, totalmente legal aqui, dando resultado para caramba. Os indicadores Renko como é que aliás deu uma operação muito bonita no índice ontem, depois eu trago para vocês aqui se der tempo, tá? Mas lindo para caramba também. Performa muito bem também. Os planos combinados ou os planos combo, né? Tudo em um ou o plano full ou o plano combo day trade e aqui embaixo a planilha de swing trade toda semana, tá bom? Beleza? Esses valores são mensais, né? Teoricamente, logicamente, é uma assinatura, só que a planilha é semanal. Então, beleza, recado dado. Vamos lá começar a nossa análise então para não deixar o vídeo muito longo, começando pelo gráfico do índice Bovespa. Índice Bovespa na tela, vocês conseguem ver todas as semanas os meus estudos aqui, né? Que eu já deixo para que a gente possa voltar e avaliar o que aconteceu. E olha só que interessante, nós comentamos isso a semana passada aqui e vale o registro, né? Falei, pessoal, estamos próximos dos 120 mil pontos. Ao atingir os 120 mil, ele pode fazer uma correção, o que é natural quando ele chega próximo de uma região de resistência. O que aconteceu aqui? Ele bateu no topo anterior, 120,039. Vejam. Na quarta-feira, ele bateu 120,518. Na quinta-feira, ele já abriu no 120,419, ou seja, na região de topo anterior. E agora vem fazendo uma correção, o que é natural e saudável, porque ele estava subindo muito, pessoal, direto, estava subindo reto demais. Então, todas, toda subida que é muito forte, de repente volta muito forte também. O interessante é que ele vai fazendo zigue ascendentes, e ganhando força, né? À medida que ele vai subindo, ele volta e não passa dos 50%, né? Então ele vai ganhando forgo para continuar a subida, certo? Isso é muito interessante. Se ele sobe demais de uma vez, quando ele cai, cai demais também. Então daí é ruim. O que nós queremos? Que ele faça essas correções saudáveis. E veja, nos últimos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dias nós tivemos apenas um dois três quatro dias negativos né quatro dias que o ibovespa fechou negativo então veja está muito forte o nosso movimento né fluxo estrangeiro entrando os investidores é, contentes todo mundo otimista e enfim uma série de situações que está acontecendo mas ontem quinta-feira deu uma caidinha de 1%, por que é muito natural e muito saudável no gráfico semanal Caso nós tenhamos o fechamento do Ibovespa positivo, estamos indo para uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove semanas em fechamento positivo. Então, nove semanas de alta, que já não acontecia há muito tempo no Ibovespa, né? Mesmo aqui atrás, em 2021, ele não teve nove semanas consecutivas. Aqui também não, aqui também não, e agora está acontecendo, tá? Então, vamos lá, calma. Nós atingimos uma região de topo, pode fazer uma correção para depois continuar o movimento de alta. Fiquem tranquilos, vamos para frente, tranquilão. Não é porque caiu a bolsa um dia que é fim do mundo, não. É uma correção natural e saudável. Vejam, a gente sempre comenta aqui, pessoal. Quando tiver muito longe uma média da outra, A gente tem sempre que comprar quando as médias estão convergindo e vender quando elas estão divergindo. O que está acontecendo aqui? divergência, né? Uma está fazendo assim, a outra está fazendo assim, ó. Elas estão se afastando. Então, é o momento de uma correção. E é muito saudável, tá bom? O que, que nós podemos olhar, então, para o Ibovespa e entender para os próximos dias? Caso nós tenhamos hoje aqui, sexta-feira, uma abertura em que ele perca esse fundo, ele pode vir buscar uma região de média. Então, se ela cair um pouquinho mais hoje, nada absurdo também, tá bom? Ou ela pode como ela deixou esse candlezinho com pavio aqui na quinta-feira, também mostra uma força dos compradores em segurar o preço numa região onde ela já se encontra. 118 mil, 119 mil e por aí vai, tá? Então pode mostrar para a gente que os compradores ainda estão dominando e que ontem foi só um movimento corretivo. E ele pode voltar a subir e fechar perto dos 120 mil de novo. Caso feche perto dos 120 é lógico que quando o Ibovespa abre, né? Ele já vai abrir nesse ponto. Então o Ibovespa não abre com gap. Então, ele pode abrir, buscar a média de novo e depois voltar a subir, tá? O que pode acontecer? Ele fechar um pouquinho abaixo do fechamento de ontem, da abertura de ontem, aliás, mas no dia fechando positivo, tá? Então cuidado. Hoje vamos esperar os ativos. Sexta-feira já é um dia mais tranquilo. Então ok. Temos aqui o nosso indicador, os nossos indicadores, ó, estoque que está grudado lá na região de sobrecompra. Por quê? O ativo está em tendência de alta. Então, quando ele está em tendência de alta, ele gruda lá, está vendo? O estocástico vai grudar lá. Tá? E o índice de força relativa também. Ambos já estão dando uma curvadinha para baixo. Ah, mas isso é, uma, é um indício de uma tendência de queda? Não, é um indício de uma correção muito saudável. Repito, tá? Beleza? Então, fiquem tranquilos. Então vamos pensar aqui no Ibovespa, como ainda é sexta-feira, né? Eu imagino ou penso que a probabilidade pode ser, caso ele abra. Perdendo esse fundo aqui de ontem, né, que é a, a, o fechamento de ontem, ele pode vir buscar uma região de fundo aqui. Caso ele perca, ele pode cair um pouquinho mais. Ou pode abrir com uma vontade grande de continuar subindo e voltar para os 120 mil e fechar próxima na sexta-feira. E daí a gente avalia na próxima semana os próximos movimentos, tá? No domingo que a gente avalia ou na segunda-feira de manhã, ok? Beleza. Semanal então bonito também, né? Beleza. O que nós temos que avaliar também, galera? Eu sempre gosto de avaliar o DI, né, que são é, a projeção da curva de juros futuros, né. O que, é que nós estamos olhando aqui? O DI para o ano de 2026. O DI, como você sabe, eu sempre comento aqui, é o, a taxa do depósito interbancário, né, que são as taxas cobradas pelos bancos quando estes vão fechar o seu dia negativo, eles cobram uma taxa entre si e esse DI ele vai muito paralelo, muito similar à Selic. Então, olhando, então, portanto, a Selic para 2026, a gente observa que nós estamos perto do 10,5%, tá? Muito bem, DI caindo é bolsa subindo, OK, pessoal? Muito bem, dólar também vem fazendo quedas sucessivas. Ontem, quinta-feira, fez um quendozinho de dúvida, porque ele já tinha caído bastante, né? Olha só no semanal, o dólar aqui como está caindo forte. Ó. Já perde uma região de memória de preço, em que ele já havia batido lá em 2019, e agora ele está vindo buscar uma região de fundo também aqui. Ó. Pode vir buscar uma região de fundo. Estamos falando em dólar próximo aos 4,58, 4,59, por aí, tá? 4,60 é uma região de memória de preço de dólar aqui que ele já bateu lá em 2019 também. Tá bom? Então, por enquanto. É isso. No mensal, a gente havia falado semana passada do dólar, que ele havia estava próximo da média de 200 meses e esse dólar já perdeu essa média de 200 meses. Então, veja que o gráfico mensal é muito forte e nós podemos ver aqui um pivô de baixa no gráfico mensal do dólar. Olha lá a região que eu acabei de comentar, que foi uma região que o dólar parou bastante. Ó. Então, ele pode vir buscar essa regiãozinha de memória lá de 2019, tá? Então, não estou dizendo que vai acontecer isso amanhã, mas é uma probabilidade do dólar fazer esse movimento, ok? Milho, pessoal, alguém comentou esses dias comigo. Pô, Henrique, você não está falando do milho, mas estamos falando do milho, sim. Porém, o milho caiu bastante, né, pessoal? Então ele não havia deixado para nós um sinal claro de uma possível reversão. O que está começando a acontecer agora, né? Ó, ele já bateu, voltou, fez um fundo mais alto que o fundo anterior, rompe a região de topo anterior. O que isso produz para nós um pivô de alta e veio fazer um teste de novo no topo rompido. Como nós estamos há muitas semanas com o milho caindo, ele está batendo exatamente agora aonde? Na média de nove períodos exponencial do semanal, calçado como um suporte na média de 400 períodos de semanal. Então, por enquanto aqui no semanal é uma regiãozinha de briga, né? Veja, a 9 estava caindo no semanal, agora que ela está começando a subir. Quando é que vai ficar interessante para nós pensar em alguma operação no milho? Quando ele romper essa região aqui, ó. porque daí ele vai deixar a 9 para baixo. E aí você tem um certo espaço para buscar a média de 21 no semanal. Aí ele abre um pouquinho de espaço para a gente. E aí então nós vamos olhar para o diário e encontrar uma oportunidade, um sinal. Tá bom, pessoal? Mas por enquanto ainda é prematuro. Dificilmente você vai pegar o fundo aqui embaixo para falar, puxa, peguei o fundo. Não, difícil, tá? Não é, não é tão fácil assim de pegar. Então a gente não quer também é, ficar tentando, acertando e errando pegar fundo. A gente vai esperar o sinal certo para fazer a operação certa, tá bom? Aqui deixou um padrão, inclusive, de queda, olha só. Isso aqui é um padrãozinho de queda. Quem fez o treinamento com a gente lá de análise técnica, lembra de que padrão é esse que eu estou falando, tá? Muito bem. O que mais vale a pena ficar de olho essa semana? Índice do setor financeiro, que é um dos setores que também puxa a nossa bolsa, né? E FNC, forte. Olha só como está subindo bastante, né? Após muitos dias, olha só. Apenas dois dias de correção nos últimos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dias. Apenas dois dias de correção. Ah, é o fim do mundo, vai acabar. Não, pessoal. Correção normal. Tranquilo, tá? Sem problema, beleza? Está subindo forte, corrigiu dois dias, parabéns. Tocou na média, deixou o padrão de, de, de candle, voltou a subir, normal, correção normal, tá? Todos os ativos têm que fazer essa correção, é natural que faça. Então, índice do setor financeiro está bom. Outro índice que, eu, que está vale a pena a gente ficar de olho é o índice dos fundos imobiliários. Quando nós tivermos uma possível queda de juros, os índices do fundo imobiliário vão subir muito. Aliás, os índices estão subindo muito, né? Ah, temos aqui um deles, ó. Que eu acabei de ver agora aqui. Antes de entrar aqui para vocês, eu já vou trazer. tá tá na planilha da semana passada, inclusive, tá bom? Vou até pegar aqui para comentar com vocês já. Aqui, ó. VGHF11. Deixa eu ver. VGHF11. Ó. VGHF11. Puxa vida, não é? Pera aí. É um que está na nossa planilha aqui. Poxa vida. Ok, agora pessoal. Acabei de passar aqui por ele. Olha só que chatinho. Pera, eu vou ver um por um agora, né? Tava na tela... Aqui, VTLT11, ó. é um ativo que estava no nosso gráfico semanal da semana passada e olha só a paulada que deu, ó. Abriu aqui a operação, já subiu e está deixando um candle gigante de impulsão, né? Então, juros caindo, fundos imobiliários subindo. Esta semana esse fundo já valorizou mais de 5%, já bateu no nosso alvo 1 e vai embora, ó. Agora nós vamos buscar o nosso alvo 2, ó, está bonito demais, ó. 5,37% no topo lá, 5,14%, e agora vamos embora, né? Olha aí que bonitão, tá? Então, se nossa, os nossos juros caem, os índices, os fundos imobiliários têm uma disparada aí. Então, é por isso que a gente traz também para a planilha de vocês, tá? Mas muito bem, vamos lá então, falando bastante já de outros assuntos, vamos olhar os nossos ativos em tendência de alta. Eu vou pegar os principais ativos aqui do filtro, que a gente costuma fazer para buscar ativos em tendência de alta, vocês já sabem como faz esse filtro, já deixei para vocês aqui em vídeo como é que a gente faz esse filtro, né? Buscando os ativos em tendência de alta. Então, quem quiser busca aí, ó, como pesquisar ativos em tendência, ou tendência, vocês vão achar o, o vídeo lá falando de como é que a gente usa essa tendência de alta, tá? Usando fechamento, usando médias para você montar então o seu filtro aí. Não quer dizer que esse filtro sozinho vá colocar você no início de uma operação. Não. A gente só vai buscar ativos em tendência de alta, mas após Fazer esse primeiro filtro, você vai analisar um por um, e é o que nós vamos fazer agora, tá bom? Banco do Brasil também foi um ativo que subiu esses dias pra caramba. Ontem, quinta-feira, deixou um inside bar. Petrobras também, pessoal, ó, subiu forte esses dias. Quinta-feira também deixou um inside bar. Lembrando, por que eu estou falando quinta-feira? Porque eu estou fazendo um vídeo gravado, hoje é sexta-feira, dia 23, gravado antes da abertura do pregão, tá bom? Estamos fazendo a análise para a próxima semana, mas hoje é sexta-feira. Então olha só, quinta-feira deixou um inside bar, pode continuar subindo, o que abre oportunidade para nós fazermos operações com opções, tá? Olha lá, estou aqui numa opção da Petro, Petro G363, que já abriu com gap na quarta-feira, tá vendo? Então tem uma oportunidade bastante grande de opções. Já já eu falo de opções para vocês aqui do treinamento, enfim, vamos começar a falar dos nossos ativos. Vamos procurar o primeiro ativo em tendência de alta aqui. Ah, e para fechar então vale, né? A vale tá difícil, pessoal. Ó, a vale está tentando fazer um zigue-zague aqui para tentar subir, mas ela está abrindo um gap. Abriu dois, três dias acima das médias, volta para baixo das médias, então tá difícil operar a vale. Hein? Tá muito difícil operar a vale. Ó. Ela está num range aqui bastante longo, a na 200 e segurou. Foi lá no topo anterior três vezes já e não, não, não vai embora. Então, vamos esperar um pouquinho para a Vale começar a dar algum sinal para a gente, tá? Vamos lá. Primeiro ativo, então, do nosso filtro de tendência de alta. Vamos olhar aqui: são ativos que não têm tanta liquidez, mas que fazem parte do índice Brasil amplo, né? Olha só, algumas semanas atrás ele abriu com um gap gigantesco e eu comentava o seguinte, pessoal: esses ativos que não têm tanta liquidez, ó, quando ele abre muito forte assim, nós precisamos esperar uma, uma confirmação. Principalmente no que, que eu me refiro? Aqui que me refiro? A entrada de. Volume financeiro, observe que ele vinha negociando um certo volume, deu essa paulada. Olha como o volume já diminuiu, então não dá para você entrar cegamente, porque isso aqui é até mico, né? E mico você sabe, né? Às vezes não tem liquidez, você não consegue colocar no gráfico, você vai ficar com a sua entrada no book presa, enfim, né? Mas olha só. O ativo negociou na quinta-feira aí 2 milhões e novecentos deixou para nós aí um candle comprador sim só que o volume dele está muito baixo ó. em relação a dias anteriores ó, só na quarta-feira negociou cinco milhões e duzentos na quinta dois milhões e 900. ou seja você vai colocar uma, uma, uma operação aqui você não tem book de ofertas ó tá vendo como tem tem gaps aqui no gráfico de 15 minutos é muito difícil se operar é muito difícil tá são ativos que a gente talvez não faça muita coisa não, mas é só vale como estudo, né? Deixou para a gente aqui um, uma uma informação de tendência de alta, os indicadores e a gente acompanha estão mostrando uma possível continuação desse movimento de alta. O que falta para a gente poder falar não? Vamos entrar aqui? É o volume, né? Dinheiro não entrou dinheiro, pessoal. Não tem o que fazer, tá? Então por mais que esteja bonito aqui o gráfico a gente tem que olhar a grana entrando. Tá, o primeiro foi esse. Vamos lá, o segundo ativo que está em tendência de alta aqui é a Ambev. Ó. essa, sim, já começa a dar sinais de melhora. A Ambev é um papel que negocia 380 milhões no dia. Então veja a diferença, né? Em relação à liquidez, você coloca uma, você coloca uma ordem de de entrada num book de ofertas de Ambev, você não tem spread, você tem gente comprando e vendendo. Isso é a liquidez do mercado, tá? Tem que ter liquidez, tem que ter gente negociando o ativo para que você possa então entender se dá para fazer uma operação ou não. A AMBEV, pessoal, vinha se desenhando aqui um triângulo, fazia algum tempo já no gráfico semanal e essa semana ela rompe esse triângulo. Já havia rompido semana passada, mas com candle negativo, né? Essa semana ela rompe essa ideia do triângulo aqui. Eu vou até jogar para cá para fazer um desenho um pouquinho mais completo, ó. Tá vendo? rompe a partir da média de 400 períodos aritmética que já vinha sendo uma região de resistência bastante importante rompeu para a próxima semana é possível que a gente tenha uma olha lá o nosso indicador de swing trade já está na operação ó, tá? então dá para a gente começar a pensar no MAMBEV para a próxima semana numa entradinha pelo semanal então eu vou até colocar ali na na nossa planilha para eu fazer os estudos pelo semanal, tá? A BEV, que é um ativo bastante importante, inclusive para a formação do índice Bovespa, né? Ele tem boa participação ainda, então vale a pena. Só está faltando um pouquinho de volume aqui, que ainda não fechou a semana, né? Repito, hoje é sexta-feira, antes da abertura do pregão, pode ser que venha esse volume um pouquinho maior, mas está começando a dar as caras, dar sinais de que ele pode voltar a subir, tá bom? principalmente porque ele rompe essa média de 400 períodos aritméticos aqui. Ó. E quando ele rompeu da última vez, ele deu uma, uma pernada de 23%. Tá? Olha lá, temos boas perspectivas aí após o rompimento. Vamos analisar com mais cuidado semana que vem, tá bom? Olhando pelo gráfico diário também, ó, ele está deixando para nós aqui um pivô de alta, com até um bom volume em relação ao dia anterior, e que pode ser um possível movimento sim de dê para a gente buscar uns, um pouquinho aí de, de operação, tá? Vamos avaliar com mais calma, mas está bonita. A outra que nós já vemos aqui no gráfico diário é a Honey 3. A ran 3, nós já estamos na operação, então é um ativo que está na nossa planilha de swing trade de algumas semanas atrás. Deixa eu tirar esses estudos aqui para ficar mais fácil de a gente avaliar. Eu fiz uma atualização do PropT hoje de manhã e ele mudou aqui essas barras de ferramentas, está difícil de, de negociar com ele aqui, viu pessoal? Tem que ativar uma mãozinha aqui para mudar. Enfim, RAN3. Olha só, nós entramos nessa Run 3 semana passada, aqui, se eu não me engano. Ela abriu a operação, voltou, não pegou o nosso stop. E eu comentava esses dias num vídeo, inclusive no Instagram, que ele já partiu direto, pegou alvo 1 e 2 no primeiro dia. É isso mesmo, ó. Nossa entradinha estava aqui. Aqui, aliás, nesse movimento aqui, ó. Deixa eu ver se está a setinha ali. Olha lá, ó. setinha aqui, ó. Entrada aqui, nosso stop protegido aqui embaixo. Ele faz um primeiro movimento, vem buscar uma região de fundo, não pega o stop e foi embora. Na segunda, na terça-feira ele rompe tudo e pega alvos 1 um e 2. Aí, oh, quarta-feira deu um pullbackzinho, ontem, quinta-feira já deixou um candle ao comprador, tá? Dá para entrar agora? Eu acho que ainda é um pouco prematuro, tá, pessoal? Porque você vai ter que colocar o seu stop em uma região de defesa aqui, 10%. 10%... Eu acho que é muito para stop nesse momento em Honey. O que, que seria ideal? Nós pegamos aqui, ó, 5%, que foi o que nós pegamos, tá vendo? A nossa ideia era pegar 5%, né? Deixar, arriscar 5% para buscar quanto? 15, ó, 3 para 1. Exatamente aquela regra que a gente sempre comenta aqui. Agora, você vai colocar um risco de 10 para buscar 5 ou 6? É muito pouco, tá? Então, eu esperaria um pouquinho mais. Ele vai bater lá perto do alvo, né? Se... Se tudo der certo, ele vai buscar o nosso alvo, aí ele volta a fazer uma correção, as médias vão se alinhar novamente e a gente vai encontrar um novo ponto de entrada em RAN, tá? Mas não agora, tá bom, pessoal? Mas tá em tendência de alta, vale a pena a gente ficar de olho e monitorar esses ativos. Então, sempre é interessante você que acompanha a gente aqui, a hora que você colocar, por exemplo, um ativo no seu radar, vai lá, coloca uma linhazinha de resistência ali, quer ver? Eu vou fazer aqui, ó. Pega esse botãozinho aqui da resistência, dessa linha, coloca lá, por exemplo, no R$10,00 ali, por exemplo. Ó. Lá perto do R$10,00, tá vendo? Se você não acertar direitinho ali, você clica no botão direito em cima da linha, vem em propriedades e vem aqui em posição. Você coloca lá, R$10,00. Uma vez que você colocou, você vai clicar com o botão direito novamente, vai colocar aqui, ó, alarme de rompimento. Pronto. Aí você já monitora. O Propt já vai te avisar quando o preço desse ativo atingir essa região. Ele vai soar um alarme para você, vai aparecer um, um quadrinho ali na parte de baixo do seu profit e você vai lá e avalia. Tá? Então é assim que eu monitoro os ativos também. Tá bom, pessoal? Eu vou deixando ali os alarmes e ele vai me informando o que está acontecendo. Sempre para deixar o ativo em tendência de alta para me avisar. Tem outras oportunidades também que você pode fazer o uso do reloginho, você cria o alarme, mas aqui é muito mais rápido. Tá bom? Então, a RANE 3 está em tendência de alta, bonita, mas. Nesse momento, talvez não tenha uma entrada agora. Outro que está sinalizando aqui no nosso filtro é a M-Dia Branco. Ó. Essa aqui está interessante. Eu comentava com vocês algumas semanas atrás que, pessoal, deu uma pernada de alta, mas talvez seja prematura a gente comprar agora. O que nós temos que fazer? Esperar ou o preço chegar na média, ou a média chegar no preço. Certo? Ou o preço chega na média, quando é uma correção que o preço vem buscar, ou então o preço vai ficar lateralizando, porque está em tendência de alta e a média vai encostar. Quando a média encosta, vai começar a ver um aumento de volume, que já começou a acontecer. Observe. Olha só, quando ele sobe, sobe com volume. Quando ele bate numa região de topo, o volume começa a ficar seco. Olha só, isso é característica de um sistema chamado power breakout, pessoal. Ele começa a lateralizar e o volume diminui ao, ao, ao tempo, né? ao passo que quando a média de 21 chega próximo da 9, ele vai dar uma outra pernada e aí eu começo a aumentar o volume. Ó. Já começou a aumentar na quarta, terça, quarta, quinta, tá vendo? O que nós vamos fazer então aqui? Ficar de olho na M dia, no gráfico diário e no semanal, para que ele possa dar uma nova pernada de alta. No semanal está longe ainda, hein? mas olha como já há um aumento de volume nessa semana, tá vendo? Bem superior às duas semanas atrás. Isso significa que o papel está acumulando para que ele possa dar uma nova pernada. Olha a banda de Bollinger como ela está se comprimindo. Isso aqui é uma mola, certo? É como se você tivesse comprimindo uma mola, apertando essa mola. Isso é contração de volatilidade. De repente ela vai chegar volume, explode e joga para cima. Observe que o nosso estocástico lento ó, já está virando para cima. Estocástico lento de oito períodos e o ABV que é dinheiro volume entrando no ativo, tá? Isso no gráfico diário. Vamos ver no semanal. Olha lá, o ABV ó, não para de subir, tá vendo? Tá subindo desde aqui de baixo já, ó. E olha só o estocástico lento ó, tendência de alta clarinha, ó. colado lá em cima. Então dá para pensar numa oportunidade aí de swing trade rápido em imediato, Tá bom? Vou deixar também aqui para a gente poder fazer uma avaliação. Para o gráfico diário, inclusive, para que fique mais fácil. Tá bom? M-Dia Branco, então, vamos avaliar. Tá? Bonita M-Dia, tá, pessoal? Próxima, a ALR, outra também que eu falava para vocês, pessoal, a gente tem que ter calma com esse ativo, porque é um ativo que vai trocar de mãos, né? É uma empresa que vai trocar de mãos em termos de controle acionário. E a hora que ela atingisse R$ 21,50, alguma coisa desse nível aí de preço, ela ia passar o controle para uma outra empresa. O que aconteceu? Já faz dois, três meses que ela vem naturalizando e agora ó, ela começou a ganhar força de novo. Isso quer dizer que parece que essa troca de mãos já aconteceu e agora o ativo começa a receber volume novamente. Olha só o volumão aqui. Ó. Então, acredito eu que nós tenhamos um. Talvez aí o início de uma nova pernada de alta em AALR3 que dê para fazer um swing trade. Olha só, o nosso indicador de swing trade na quinta-feira, sinalizando uma, o início de uma pernada, então talvez dê para começar aí e fazer alguma coisa essa semana aí, certo? Eu vou deixar aqui para avaliação de novo. Isso aqui, tudo que estou falando com vocês, estamos na sexta-feira, ainda não abri o pregão. Eu estou gravando isso agora. E vou esperar o pregão da sexta-feira fechar para depois avaliar e ver se ela entra na planilha ou não. Então, recomendo que vocês também façam essa análise no fim de semana, tá? Aliás, vocês vão ver esse vídeo no fim de semana. É só para que tenhamos claro que eu estou fazendo essa análise na, na sexta de manhã. Tá bom, pessoal? Mas, ó, tá bonito, ó. Eu acho que vai dar uma boa pernada aí. Próximo ativo aqui, vamos dar uma olhadinha, que está em tendência de alta, é a RENT3, localiza... A localiza, nós temos entrada nela pelo gráfico semanal já há algumas semanas. Se eu não me engano, foi nessa regiãozinha aqui embaixo. Deixa vendo onde é que está aqui a rente 3. Eu acho que foi no mês de maio né, que nós entramos. Deixa eu só, comento, deixa eu só buscar aqui, pessoal, para eu confirmar com vocês. Para não falar bobagem aqui, tá? Mas eu me lembro que tinha entrado. Exatamente. Ó, primeira semana do mês de maio, a entrada em rente 3 foi 58,51. Rompimento desta máxima aqui, ó, nessa máxima aqui. Certo? Pegamos a pernada de alta, agora está fazendo uma correção, já atingiu o nosso primeiro alvo, deixa eu ver. Alvos 1 e 2 da rente 3 já foi atingido, tá? vamos só confirmar? Olha lá, primeira semana do mês de maio, entrada em 58,51, como vocês podem ver aqui, tá lá, ó, rente 3. Primeiro alvo 6018, segundo alvo 6047, terceiro alvo lá em 72, tá vendo? Então nós atingimos alvos 1 e 2, tá vendo? E agora ele vai em busca do alvo 3. Então são alguns ativos que demoram um pouquinho mais para nos dar a operação, mas quando dá também ele vai buscar um percentual muito grande né, de retorno. Esse, por exemplo, é uma operação para buscar 24,5% no gráfico semanal, que é muito legal, né? Forte, ok? Então, e agora? Como é que nós estamos em rente 3? Gráfico diário, ó. Pode ser uma nova pernada. O que, que ele está fazendo para nós aqui na quinta-feira? Ele veio buscar uma região de médias, deixou um engolfo de alta no candle da quarta, partindo da média de 21. Então, pode ser que no gráfico diário ele dê uma boa oportunidade. Vamos avaliar, vamos ficar de olho. E vou colocar também, para quem não entrou pelo semanal, pode ser pelo diário. Mas eu vou esperar a sexta-feira fechar o pregão, tá bom? E aí a gente avalia juntos. Isso aqui pode mudar tudo, tá, pessoal? Pode ser que ele caia, então vamos esperar com bastante calma. Bom, alguns outros aqui que estão em tendência de alta, mas que fecharam negativos na quinta-feira, vale a pena a gente ficar de olho. Está abrindo o mercado a futuros agora. O dólar está dando uma disparada. O índice também está abrindo com gap de baixa. Tá? E o dólar abrindo com gap de alta. Dólar abrindo com alta de 0.68 por cento nesse momento. Vamos esperar o primeiro movimento do dia, né? Que eu sempre comento com vocês aí, tá bom? Então, ó, comecei a gravar esse vídeo aqui antes das nove da manhã, hein? Para vocês, vão muito bem. Vamos lá olhar os ativos que estão em tendência de alta que podem dar uma informação para a gente aqui, ó. Itub4, Itub4 está em tendência de alta. Vem fazendo zigue zague ascendentes, assim como o índice Bovespa. Nos últimos 15 dias, apenas 1, 2, 3 dias de correção. Pode ser que ele abra jogando para cima. Como nós estamos vendo na abertura do mercado agora aqui, vamos esperar a sinalização. Pode ser que o Bovespa abra caindo um pouquinho, enfim, não vem ao caso. Tá? Estamos olhando ativos por ativo individualmente. No semanal Itaú, está bonito, ó, já faz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 semanas de alta dentro de um canal que a gente já está analisando de faz tempo, indo buscar a linha superior desse canal, tá? Se meu gráfico ficar muito sujo aqui, é porque tem estudo demais aqui, pessoal, me dá lá, Tá lá. Ó. Você pode identificar claramente que Itaú tá numa, numa num canal de alta, fundos subindo, bem na linha e tocos topos também mais altos bem na mesma linha, tá? Então pode ser um bonito movimento de Itaú. Outro ativo que tá legal aqui. É a log N3. A log N3, nós temos operação nela também, pelo gráfico semanal, se eu não me engano. Está aqui a entrada, fizemos uma entrada aqui e a outra entrada aqui. O que ele está fazendo? Correção na 9. Está deixando para nós aqui um, dois, três de compra no semanal. E ele pode, ó, já está atingindo o terceiro alvo desse pivô de alta aqui. Ó, já atingiu o terceiro alvo. Como é que eu sei disso? Ó? Eu vou traçar esse pivôzinho aqui. Ó. Olha lá. 1,61%, um já jogou 2,61%, quer ver? Vamos colocar aqui o 2,61, nível 2,61.8. Olha lá, já pegou 2,61 e agora continua andando, tá? Bonito demais, né? Pivozão de alta, subindo forte, é uma empresa boa, tá indo bem, vamos nessa. Log N3, o que que ela fez aqui? Mesma coisa, powerzinho, ó. sobe, lateraliza e hoje está deixando um outro candlezinho acima das médias, tentando dar uma pernada de alta. Início do movimento, partindo da 9 e da 21. O que falta para a gente aqui, ó, volume. Ao estocar o cliente mostrando que ele já está lá na região de sobrecompra, e o índice de força relativa querendo virar para baixo. O que, que nós vamos fazer? Esperar a sexta-feira. E a sexta-feira vai nos dizer, mas mesmo assim ela vai entrar na minha lista aqui para avaliação, para que eu faça ou não, a colocação dela na planilha de swing trade para a próxima semana, tá bom? Qual outro que vale a pena a gente olhar aqui, pessoal? Porque eu estava olhando antes de a gente abrir aqui, Santos Brasil, o Porto de Santos, já fez a entrada, agora está corrigindo um pouquinho, então vamos esperar a sexta-feira. A Kepler 3, eu comentava no começo da semana, inclusive coloquei um vídeo lá no Instagram, falando o seguinte, pessoal... Olha, dá uma olhadinha em Kepler 3, que ela está fazendo um movimento parecido com a BCB4. Ela faz um zigue-zague ascendente, vem buscar a região da média de 80 períodos como um suporte e parte o movimento da 80% da 9% da 21 e da 400. Candle azul. Para iniciar uma pernada, para ir buscar pelo menos essa média de 200 períodos, ó, o que vai dar 6 e poucos por cento de retorno. Aconteceu isso com quem? A BCB4. Olha lá. Abriu a, a operação aqui embaixo, no, no nosso indicador de swing trade, e foi lá em cima, buscar a média. Faz um pullback, deixou de novo um candle comprador, abriu de novo a operação. Tá? Tá vendo como a ABC tá fazendo zigue zigzags ascendentes? Muito bonito. Mas olhando para Kepler, iniciou o movimento esses dias. Então vamos acompanhar, porque ele pode ir nos próximos dias até lá a média de 200 períodos, que é uma média que puxa, né? Essas médias longas elas são médias de atração de, de impulsão e retração, né? Elas vão trazer o preço para ela, tá bom? Vamos ficar de olho. Muito bem. Kepler é um desses ativos. Santos Brasil nós já vimos. A Lupar, a Lupar está bonita também. Olha lá. Apesar de ter fechado negativo no dia de ontem em relação ao dia anterior, né? Mas ela fechou positivo porque ela veio buscar a média e depois ela deixou um candlezinho. Positivo para nós, talvez aqui nesse ano um ponto contínuo, alguma coisa assim, tá? No semanal, tá bonita também. Fez uma semana de correção nas últimas 10, duas semanas de correção. E nossa entrada está onde? Aqui, ó. Exatamente, nós entramos aqui, ó, em um golfo de alta no semanal para buscar os, os alvos maiores, tá? E agora, o que nós podemos fazer no par? Vamos ficar de olho. Ele pode ser também um, um power breakout aqui, certo? Vemos um volume pouquinho mais baixo. Os indicadores, ó, perdendo um pouquinho de força, o, o MACD, o índice de força relativa também, só o que está começando a ganhar mais potência. Vamos ficar de olho e deixar para nós aqui, ó, uma resistênciazinha ali e colocar um alarme nesse ponto de... Caso ele rompa essa região, a gente avalia também, certo? Então, ali em e 29,89, eu vou deixar esse... Essa 29,89, ó, que é o ponto de ignição dessa operação, certo? Vai avisar a gente caso o preço toque ali. Vamos ver, sexta-feira, hoje, tranquilo, né? Por isso que é bom avaliar no fim de semana, mas tá legal. Mais um aqui que a gente pode olhar, porto seguro alto, que andou subindo forte esses dias também, ó. Teve, inclusive, gap de fuga. Vamos esperar, gráfico semanal já foi. Talvez no mensal a gente fique de olho, ó. O mensal tá bonito de, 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 de porto, hein? No mês já subiu 15%, ó. Se ele romper essa região de topo aqui, ele vai produzir para nós um pivô de alta no gráfico mensal. Ele vai romper toda essa regiãozinha aqui anterior, ó, que é uma região onde tem vendedor empurrando, e caso ele rompa para cima, ele vai jogar lá para cima. Hein? Vamos ficar de olho em Porto Seguro nas próximas semanas. Teve aí, acho que uma notícia semana passada, ou retrasada, ou questão de 20 dias atrás, da troca do CEO da Porto. Eu acho que essa informação trouxe esse otimismo para o mercado, tá vendo? O mercado já reagiu bem, com um candle de impulsão, fuga inclusive. Então tá vendo só? Só que agora como ele está subindo aqui, ó, ó, o volume caindo, ó, e aos indicadores. Então vamos esperar. Mas a gente deixa no radar também, né? Vamos deixar no radar para avaliar a Porto. Vamos colocar uma alarmezinho em cima desse topo aqui. Se romper quer dizer que tem vontade de subir, ó. Topo aqui, corpo de candle, topo anterior, e nós vamos olhar. Dois ativos para a gente encerrar aqui no gráfico diário. CSNG, Copasa, que também está subindo forte. Nós já estamos nesse ativo pelo gráfico mensal, lá no mês de abril. Nós entramos abril, maio, olha só, abril, maio, junho. Nós entramos no rompimento desse ativo no mês de março, porque nós identificamos o pivô de alta neste ativo formando para nós isso no gráfico mensal tá pessoal Ó, rompeu o pivô de alta aqui também deixou para nós um um dois três de compra no gráfico mensal com um excelente volume chegando e também um ponto contínuo 9.2 9.3 dois enfim dá para você pensar em outros dois ou três sistemas aqui certo e aí então nós entramos nessa operação e olha só pelo gráfico mensal tá Mês de abril nós entramos nessa operação. Eu vou até buscar a planilha do mês de abril para que vocês possam comprovar comigo a entrada em CSMG3. Tá aqui pessoal, olha lá. Vou trazer para vocês a entrada foi lá em R$16,00 e nós estamos no trade até agora, tá? Olha lá, Copasa, CS, CSMG3, ó, tá ali. Estamos até agora, já atingiu até o alvo 3. ó. Já fechou a operação. E tão bonito que tá. Já era. Saída em dezoito vinte e dois. Quem segurou está levando até agora esse papel na carteira, tá? Já fechou, ó. Dezoito e dois. Não lembrava do fechamento, mas eu lembro que eu coloquei lá na planilha. Então beleza, ó. Ativo longo, bonito e agora fazendo um possível power breakout. O que que nós vamos ficar de olho agora aqui? Olha só como o volume está menorzinho. O estocástico está subindo, mas o IFR está caindo e o MACD também. Vamos ficar de olho para ele romper essa regiãozinha de topo aqui, ó. Então, alarme também nele, tá? Rompeu ali, começa uma pernada de alta de novo, ok? Muito bem. Deixa eu ver o que mais aqui nós podemos falar em relação ao gráfico diário o 4 está subindo forte. Banco do Brasil já acabamos, de, já vimos. Itaú já vimos. Vamos dar uma olhadinha em Bradesco, vai. Bradesco caiu ontem, mas também está em tendência de alta. Só veio buscar uma região de médias. Deixa eu ver quem mais aqui de bancos. Banco do Brasil, Bradesco, Itaú, Bepac. Vamos ver a Bepac. Banco BTG que acompanha muito o índice Bovespa, né? Olha lá. O índice bovespa anda, o BEPAC anda idêntico. Olha só, ontem correção após todos esses dias de alta. Quando eu falo ontem, estou falando quinta-feira, tá pessoal? Eu estou na sexta-feira, antes da abertura do pregão, fazendo essa análise com vocês aqui, tá? Então pode ser que ele venha buscar essa correção e já vá partir para buscar uma nova pernada de alta. Veja que sempre quando ele faz um rompimento de topo, observe, faz o um rompimento de topo anterior muitas vezes ele volta a testar aquela região de topo como o que era uma resistência vira um suporte tá então quando acontecer caso você puxa perdi a operação do rompimento de topo espera ele fazer o pullback esse movimento que ele está fazendo aqui nada mais é do que o pullback ele rompe o topo num pivô de alta tá vendo e depois ele volta a testar a região rompida e deixa para nós, ou pode deixar para nós, um candle comprador calçado na média, assim como ele fez aqui, por exemplo, tá vendo? O que, que eu falo de candle comprador calçado na média? É exatamente isso. Ó. É o 1, 2, 3 de compra, deixando um candle comprador dentro de uma tendência de alta. É um recuo dentro da tendência de alta, como ele está fazendo aqui, ó, todas as vezes. tá? Então não se desespere. Beleza? Muito bem, vamos filtrar aqui para o gráfico semanal, então, para ver o que é que nós temos. De oportunidade para a semana, enquanto isso, eu falei para vocês né, há pouco sobre a operação de opções que eu estava fazendo em Petrobras. Né? E a Petrobras continua subindo forte e ao invés de fazer, por exemplo, a operação na ação, como ela está um pouco esticada já, vale a pena a gente fazer a operação nas opções. E como é que eu sei o que fazer nas opções? Essa é a grande questão. É importante que você tenha conhecimento da análise técnica. Para que você possa projetar o alvo lá um pouco mais à frente do ativo, por Fibonacci, por outras regras que a gente usa para fazer a projeção dos topos, né? ou dos alvos, enfim, para que você possa, ao encontrar um possível alvo do ativo, iniciar uma operação com opções. tá? E esse tipo de operação a gente faz no treinamento que eu chamo de programa ato. O que é o programa ato? O programa Ato é um programa onde eu divido em dois momentos, que é uma revisão da análise técnica e depois uma entrada no mundo das opções. É um programa que nós fazemos em 12 horas, é um negócio muito rápido, são duas semanas, segunda e quarta, depois na outra semana segunda e quarta, onde a gente vai ver os principais padrões de reversão de candle, as principais figuras de candlestick. Para que você possa projetar os seus alvos, vamos trabalhar bastante o uso do Fibonacci para você projetar alvos, e aí depois a gente entra no módulo de opções para você conhecer. São operações que você consegue fazer com um capital muito menor do que você faria com as ações e com a possibilidade de ter ganhos muito maiores, estou dizendo exponenciais mesmo, da ordem de 1.000, 2.000, às vezes 20 mil por cento. Só para que vocês tenham uma ideia, semana retrasada nós estávamos no treinamento com os alunos aqui, abrimos uma operação, inclusive numa opção da Petrobras e em duas semanas ou uma semana e pouquinho nós conseguimos um retorno de 800%. Tá? Então é possível. Se você quiser conhecer, programa ato, o link está na descrição do vídeo. Vai acontecer dos dias 17 ao dia 28 de julho, certo? Segunda e quarta. Das 19 às 22, tá? Aliás, 17 e 19 de julho, depois 24 e 26, não 28 de julho, tá bom? Segunda e quarta, segunda e quarta. É um programa bem rápido. Todo o programa está descrito aqui ó, na descrição. Ah, ah, dê uma olhadinha lá, consigam entender o que, que nós vamos fazer. Nós temos quatro tipos de operações que nós podemos utilizar aqui, que nós vamos trazer no programa para vocês, né? Day trade em opções. Swing trading opções, travas de alta e de baixa e seguro ou rentabilização de carteira com opções. Então você não precisa se desfazer das suas ações para que você possa render as suas opções, tá bom? É fazer o rendimento com as opções, tá certo? Então, beleza, tá aqui ó, toda a descrição que nós vamos fazer. Fica aí o convite para vocês. Quem quiser se interessar, clica lá, conheça, se inscreva. É importante. Conhecer um pouco da análise técnica. Por quê? Porque nós vamos fazer uma revisão. Então, não vai dar tempo a gente ficar aprofundando na questão da análise técnica. Então, tem que saber um pouquinho para que a gente vá só despertar em vocês essa. Opa, o que estava tava, né? tava escondido ali? Traz de volta, a gente reativa, vocês treinam isso e para a outra semana a gente falar das opções. Combinado? Então, beleza. Vamos nessa então, gráfico semanal agora. Algumas ações que a gente vai ficar de olho para a próxima semana que podem nos trazer uma oportunidade para swing trade. Vamos lá. Passando para a tela, aqui é um fundo imobiliário que a gente já tinha visto. Vamos lá. Algumas que começaram a aparecer para a gente, que fazia tempo que não apareciam, e agora podem ser algumas oportunidades. Agro3 é uma delas, que já vinha caindo há algum tempo, começando a sinalizar uma possível pernadinha de alta. O Agro... Está sinalizando para nós aí uma safra recorde de grãos de novo, né? Soja e milho trazendo muita. Nossa, vai ter. Vai, vai sobrar grão aí no mercado, viu, pessoal? Mas ainda acho que vale a pena a gente esperar um movimento de água 3 sair dessa regiãozinha aqui, ó. Como a média de 21 está em queda, né? Está caindo, a 9 já virou, mas a 21 ainda não. Então nós temos como se fosse a cabeça de um alicate, assim, né? Uma pega de baixo para cima, outra de cima para baixo. Então, talvez não seja o um momento agora. Quando romper essa região aqui, talvez a gente peça esperar fazer o movimento e aí sim ela deixar um sinal para nós, tá bom? Aquela BRPR que nós vimos no semanal, no diário, ela já deu no semanal também, mas no semanal tá longe ainda, está né? muito longe das médias, Vamos esperar um pouquinho mais. A RAN3 aparece de novo aqui, nós já estamos na RAN3 e no semanal ela tá bonita de novo ó. tá vendo rompendo o topo anterior olha que bonito ó. tá vendo então pode ser que dê uma outra pernadinha ó aqui tem sinalzinho de um triângulo ascendente hein? triângulo ascendente uma figura D de... temos aqui um dois três de compra ó, no semanal então quem não entrou com a gente lá na, na operação passada Talvez entre agora. Hein? Eu vou deixar aqui para a gente avaliar, vou esperar fechar a semana como sempre, né? Então já temos o semanal Ambev e RAN3. Vamos ver. A própria ALR3 está deixando um sinal para a gente no semanal, mas a gente já está avaliando no diário. A Kepler, que eu acabei de comentar mais cedo, que ela estava vindo buscar aqui a região da média de 200 do diário, no semanal ela não está tão. está fazendo um pivô de alta, sim. Mas nós temos que esperar ela romper essa região aí, ó. Tá bonito, hein? Se romper. Temos que esperar fechar hoje aqui para fechar a semana. Mas se romper, vai continuar um movimento legal aqui. Fechando essa 21 para trás e a 9 já virando para cima. Falta o que agora para nós, pessoal? Volume, né? Só entrar um volumão aí, ó. Entrando volume, o negócio vai melhor. Tá? Essa semana tá com 1% de alta, mas falta um pouquinho de volume. Certo? Bonito, hein? Vamos ficar de olho. A RENT3 localiza também, ó, bonito movimento no semanal. No diário também está deixando. Eu já deixei ela na planilha para avaliação. No diário. Então, beleza. Por que, que no diário? Para ficar o um stop mais curto, né, turma? Se nós colocarmos no semanal, nosso stop tem que vir aqui embaixo. Ó. Tá? Nosso stop tem que ser maior. No diário vai ficar um pouquinho mais curto. Ó. Vamos ver. Vou avaliar lá. Tá? Mas está bonito. ó, RENT3... Nós tivemos aqui um fundo duplo. Ó. Fundo duplo indo buscar já algo ruim. Indo buscar 100%, aliás, né? Bonita a gente 3 também. Vamos vamos esperar fechar a semana, que está interessante a gente. É, que mais aqui? ENBR Energias Brasil. Essa empresa, como eu falei para vocês, ela vai sair do Brasil. Ela estava recomprando as ações. Ela já havia anunciado nesta semana aqui, quando houve esse gap aqui, ó, no gráfico diário, houve um gap após o anúncio da empresa portuguesa de recompra das ações para poder sair do Brasil. Então, não é legal fazer alguma operação agora aí, tá? Muito arriscado. que mais? É... EG3, ativo do setor elétrico. Nós já estamos nessa operação. Pelo gráfico diário aqui, então já foi, já andou. Mas o semanal está forte também. Algumas que estão começando a sinalizar uma possível reversão aí. A TIM já andou forte também, não dá para fazer nada agora. Ah, ontem eu tinha visto a Vivo Telefônica. Ah, a Vivo, ó, fazendo correção no semanal agora. Faz o pivô de alta e volta perto da média. Então, quem sabe agora, nas próximas semanas, ela deixa um candle comprador aqui para nós buscarmos alguma coisa. Uh, deixa eu ver. Home 3. Home 3, a gente já está na operação nela no mensal. Né? Estamos a partir daqui. No diário, está corrigindo. No semanal, também está corrigindo. Então, vamos ficar de olho. Essa semana, ainda não. Vulca é o outro ativo que está voando no mensal. Ó. Nossa entrada foi lá embaixo. Quando ela fez essa correção de seis meses deixou um candle comprador. Nós entramos nessa operação e agora estamos nela já há alguns meses. Olha lá, 40% já bateu, hein? E agora voltou um pouquinho. Mas agora está meio tarde já para fazer a operação. O semanal está longe das médias ainda, tá vendo? Oito por cento da nove e 22% dois da vinte Ainda não, né? Então vamos esperar um pouquinho mais, tá? Os ativos do setor de siderurgia estão sofrendo um pouco por conta do minério de ferro, China, enfim. Está numa região de topo anterior, ó, que ela já veio buscar como memória, e deixou essa semana um quendãozinho vendedor. Então, por enquanto, vamos, vamos esperar, tá, pessoal? Não vale a pena de a fazer nenhuma coisa agora. Tup3 também já deu entrada e voltou no diário. No semanal ele nem ativou ainda. Estava uma nossa entradinha essa semana aqui. Por enquanto não ativou, vamos esperar. Deixa eu ver o que mais aqui. que O pessoal pergunta bastante. CogN, né? Vamos lá, CogN. O pessoal pergunta toda hora de CogN. Não tem muito o que fazer em CogN por enquanto. Já esticou no diário, no semanal. Vamos esperar agora ela. Veio buscar uma região de topo anterior. Temos que esperar agora ela fazer um pullback nessas médias aqui, para depois deixar um sinal mais bonito para nós, tá? Pode ser que suba, pode ser que suba. Mas vamos esperar agora que ela teve um start e volta a fazer o teste, para depois confirmar para nós. Quando ela voltar aqui perto da média, e deixar um candle comprador, o próximo alvo dela vai ser lá em cima. Então a gente, ó, veja que ela saiu daqui e veio buscar a média. Voltou, subiu, rompeu a média. Naturalmente, ou possivelmente ela vai fazer um pullback agora. Quando ela fizer esse pullback, as médias vão se encostar de novo, alinhando e deixar um candle comprador aqui para nós. Aí sim, calçado na média, nós vamos buscar essa média de 200 que vai cair aqui para baixo, tá? Tem que ter paciência, galera. Tem que ter paciência, tá bom? Vou trazer para vocês aqui dois ativos dos que mais subiram no ano, que aliás eu publiquei ontem lá no Instagram, né? Os ativos que mais subiram no ano, é... top tem aí. Um deles foi a Eduk. A Eduk 3 no ano foi um ativo que subiu 96%. Olha só, ano. Está aqui, ó. gráfico anual: 96%. Então vamos ficar de olho nesse papel. Vou comprar agora? Não, Henrique. Não vai comprar agora. Por quê? Porque você já está esticado. A gente tem que ter que esperar a hora certa de comprar. Tá? Mas vamos ficar atentos. Ó. No semanal, ele está perto das médias longas. Então, naturalmente, ele pode bater e voltar um pouquinho, como aconteceu aqui. Como aconteceu aqui. Então, vamos esperar. Mas é um ativo que vem subindo ao longo do ano. Tá? Então, vale a pena nós ficarmos de olho. Esperar um pullback para depois fazer uma operação. Segundo ativo que mais subiu no ano, azul 4. Do, dos 10 ativos que mais subiram no ano, dois são do setor aéreo. Azul é um deles. Olha lá. Já subiu 92%, mas agora também está numa região aqui de médias longas, então vamos esperar. E a outra foi a Gol. Gol 4. Também no ano subiu um pouquinho menos, mas subiu 62,94%. Mas olha que bonito que ele está fazendo. Ó. Caso ele venha romper aquele topo anterior. Nós temos um pivô de alta no gráfico anual. Isso é muito forte, galera. Olha só no mês como é que nós estamos, ó. Nós temos a 21 caindo ainda, a 80 caindo, a 200 caindo, mas vamos ficar de olho, pode ser uma possível recuperação. Então, é para colocar no radar, tá? A hora que deixar um sinal interessante num semanal, por exemplo, a gente pega esse ativo aqui e vai viajar com ele. Ao longo de algumas semanas, ó. um ano de gol, aliás, de gol, olha lá, 265%. Outra vez aqui, ó, mais 200 e poucos dias, quase um ano, 136%. Aí corrigiu, né? E agora está tentando subir. Mas é para ficar no nosso radar. Então eu trago para você sempre aqui o que: A importância de trabalhar com gráficos maiores. Eu sei que muita gente gosta de trabalhar com gráfico de 5 minutos, mas cinco minutos você não consegue avaliar uma tendência de longo prazo. Tá? Então, tenham bastante paciência e trabalhem com gráficos maiores, semanal, mensal, para você ver a tendência principal do ativo, tá bom? Muito bem, deixa eu ver o que mais. Um outro ativo interessante que subiu ao longo deste ano foi a própria Natura, que vinha sofrendo bastante, né? Então, no ano, a Natura já subiu 50 e poucos por cento aqui, ó. olha lá, 49,96%, tá vendo? No mensal, ela está um pouquinho travada, nas médias de, 9, de 21 e 200. No semanal, fez um pivôzinho de alta já. Essa mudança do Profit está ficando esquisita para trabalhar. Aí. Ó, faz o pivô de alta no gráfico semanal, a Natura, e no diário está lá perto de uma média de 400, tá? Então, vamos esperar agora, porque ela vai dar um sinalzinho já já para a gente. Também é um outro ativo que está legal ao longo do último ano aí. Tem vários aí, eu publiquei ontem um top 10 lá, mas vocês podem olhar também outros aí que vocês queiram avaliar e deixar no radar de vocês. Certo, pessoal? Muito bem. Gráfico semanal visto. Vamos ver se tem mais algum aqui que pode dar uma. Vamos ver a Pomo 4. Pomo 4, gráfico semanal. Caiu um pouquinho ontem, mas olha só o semanal de Pomo. Não para de subir esse ativo, galera. Ó. Não tem como, né? Nós entramos nele, acho que foi pelo semanal semanal, mensal, não sei. Nós fizemos operação nele, saímos no alvo três com um sucesso aí rápido também. Foi uma operação bem rápida. Algumas semanas já encerramos a operação. Mas olha só, sai de uma região de consolidação que ficou por muito tempo, ó, desde a volta da pandemia, pessoal. Isso aqui é pós-pandemia, Rompeu uma região que estava se consolidando dentro de um período e agora ele já dobrou essa. Olha lá já entregou o alvo dela, né? Nós pegamos parte dessa subida aqui e agora estamos esperando ela voltar e deixar um sinal. Se tudo caminhar bem, se a economia continuar do jeito que está, se a gente conseguir ver um, um país é, com a economia se estabilizando, a inflação caindo e tudo mais, a Pomo 4 é a fabricante de ônibus, né? Marco Polo. Então tem tudo para subir bastante, né? Assim ela como a Rapid 4, que é a Randall, a Honda é aquela empresa que fabrica carrocerias, né? Também, ó. Pode ver que ela também estava numa mesma situação, até um pouco pior. até. Ela subiu pós-pandemia e depois voltou praticamente até o momento de pandemia. E agora? Começa a andar de novo, tá? Então, o setor de transporte aí, né? Olhando bem. Ó, como já está subindo faz tempo. Ó. Desde o mês de abril, vem subindo forte. E agora? Vou comprar? Não. Vou esperar. Tá? Beleza? Muito bem. Já estamos com. Uma hora de vídeo aqui. Hoje é um vídeo que não tem muito a participação de vocês, né? Mais eu falando aqui por conta de ser gravado. Lembrando a todos vocês que eu estou gravando esse vídeo aqui na sexta-feira antes da abertura do pregão. Então, eu tenho toda a sexta-feira para correr ainda. Os ativos que nós avaliamos aqui são alguns ativos que estão em tendência de alta, mas que vale a pena e devemos esperar o fechamento da sexta. Para entender depois qual foi o movimento que ele fez e aí sim a gente pensar numa operação para a próxima semana, tá? Mas para efeito de estudo, de avaliação e para não deixar vocês sem o nosso trabalho aqui de sábado, eu resolvi gravar e trazer para vocês. Deixe o um comentário de vocês aqui sobre os ativos que vocês gostam, que na próxima oportunidade a gente avalia isso juntos. Talvez a gente faça isso no domingo. Um, ao vivo, né? estou fazendo o sábado gravado. Posso fazer o domingo ao vivo, tá? Eu vou levar meu equipamento aqui para a gente poder gravar e a gente pode fazer isso juntos. Pode ser? Então, beleza, pessoal. Conto com vocês, então. Uma excelente sexta-feira, para quem, né? Já vão, Vocês vão assistir isso no sábado, mas espero que todo mundo tenha passado pela sexta-feira de forma excelente, que a semana tenha sido muito boa. E a gente se encontra então no próximo vídeo, no domingo, no, no Boas da Semana. Tá bom? Valeu! Grande abraço! Quem não se inscreveu aqui no canal, se inscreve ainda. Quem tiver interesse em participar do treinamento de opções, clica no link que vai estar aqui na descrição do vídeo para que vocês não percam nada, certo? Valeu, galera! Grande abraço, tudo de bom para vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau!